Olá, amantes de Shih Tzu! Bem-vindos de volta ao nosso querido canal Shih Tzu Nation. No vídeo de hoje, vamos decifrar o mistério por trás das posições de dormir dos nossos peludinhos de estimação. Preparem-se porque isso é puro entretenimento e descobertas hilárias. É muito importante o sono para o Shih Tzu, filhote ou idoso, pois é nesse momento que o sistema imunológico dele é fortalecido. Quando Pipoca entrou para nossa família, aos 4 meses de idade, era comum ele brincar freneticamente do nada, deitava onde estivesse e dormia profundamente. Era muito engraçado porque parecia que tinha acabado a bateria ou desligado da tomada o fio do doguinho. Hoje, já idoso, é menos ativo e passa mais horas dormindo. É comum, no momento do soninho, presenciar o Shih Tzu sonhando, latindo, revirando os olhinhos e patas. É um processo normal do sono, onde o cérebro do cãozinho está processando todas as experiências do dia. Por isso, se ele estiver dormindo, segure um pouco a vontade de brincar com o doguinho e não o acorde, beleza? Mas e as posições que os nossos Shih Tzus fazem ao dormir? O que elas representam? Vamos descobrir agora. Posição 1, Shih Tzu deitado de lado. Se o seu Shih Tzu é adepto dessa pose super descontraída, adivinhe só, ele é o rei ou rainha da autoconfiança. Eles são pura felicidade, despreocupação e lealdade, prontos para te receber com um abraço peludo no final do dia. Posição 2, Shih Tzu que se enrola todo para dormir. Ah, essa é uma clássica. Esses Shih Tzus são pura doçura e simplicidade. Mantém o calor do corpinho e não causam muitos problemas. Ai que fofos. Posição 3, Shih Tzu estilo super animal. Com as patinhas esticadas e barriga para baixo, esses peludinhos têm uma personalidade tão forte quanto sua energia. São motivados e super felizes. E claro, prontos para qualquer aventura canina. Posição 4, Shih Tzu com as patas abertas enquanto dorme. Que fofura é ver um Shih Tzu dormindo com as patas abertas. Parecem tão relaxados, não é? Shih Tzus que dormem nesta posição são autoconfiantes, adoram a família e são super independentes. Os verdadeiros mestres da serenidade canina. Posição 5, Shih Tzu que dorme de barriguinha para baixo. Quem aí tem um Shih Tzu que dorme assim? Esses peludos estão sempre cheios de energia, prontos para se jogar em uma aventura a qualquer momento. São um pouquinho tímidos, mas doces como mel. Posição 6, Shih Tzu que dorme de barriga para cima. Quando o Shih Tzu dorme nessa posição, parece que desmaiaram assim mesmo, não é? Eles esfriam o corpo rapidinho dessa forma. São cachorros felizes e relaxados, e se adaptam facilmente a novas situações. E aí, pessoal? Qual dessas posições mais combina com o seu Shih Tzu? Compartilhe conosco nos comentários. E não se esqueçam de se inscrever no canal Shih Tzu Nation, deixar seu like e compartilhar este vídeo com todos os apaixonados por Shih Tzu que você conhece. Vamos juntos espalhar a fofura e o conhecimento sobre nossos peludinhos favoritos. Até o próximo vídeo. Lambeijos!